Segundo dia de ensaio, vamos aí. Apresento. Putinha, gostou do baixo? Setup. Easy. Fala aí. Fala. Galera, e aí? Todo mundo? É todo mundo? Man, esse é o Google Translate. Agora você liberou aqui o Nord dele. Try the Nord out. Não, pra mim não precisa. Ele quer, mas ele quer, tem que liberar.